estamos no ar com o Xingu 230, ao vivo pela rede social Facebook. Hoje é segunda-feira, 31 de julho de 2017. A todos aí uma ótima semana, né? Último dia do mês de julho. Eu sou o Felipe Adams e a gente já chega agora ao vivo com as informações da cidade de Altamira e de toda a região. Você que está assistindo, iniciou agora o acompanhamento aí das reportagens com a gente, corre lá, compartilha a nossa transmissão, leva para a sua linha do tempo e assim os seus amigos também vão ter acesso a esse canal de comunicação, ficar por dentro das reportagens, acompanhar em detalhes os acontecimentos da região transamazônica Xingu. Nós temos aqui o nosso Facebook, YouTube, o site e o nosso WhatsApp para você participar e interagir conosco. 14 horas e 10 minutos agora, 2h10 da tarde, e a gente conta com o seu compartilhamento. Nessa segunda-feira, nossa meta são 60 compartilhamentos. Você que já está assistindo aí, corre lá, já temos 8. Nos 20 a gente inicia com as notícias, enquanto eu leio o comentário da galera, você já dá uma compartilhada aí. A Suelane Prates deixou um boa tarde para a gente, está ligado. O Indinho Nascimento acabou de compartilhar o nosso vídeo. Obrigado, Indinho. Cristiano Oliveira também deixou o like e o boa tarde dele. Agradecemos aqui, né? Fernando Brito, meu amigo Fernando, né? Um abraço lá da oficina, né? Ali na Alacide Nunes. Fernando, um abraço para você, amigo. Andressa Daniele Veras está acompanhando a gente lá em Vitória do Xingu. Neide Santos está em Uruará também assistindo. Obrigado, Neide. Um abraço. Wagner José dos Reis está acompanhando o nosso trabalho. Já deixou o like dele também. Keiliane Souza deixou um boa tarde para todo mundo aí que está acompanhando o Xingu 230. Né? E olha só, gente. À noite nós vamos trazer uma reportagem lá de Medicilândia. Nós estivemos lá esse final de semana acompanhando o projeto Camisa 10, que recebeu kits para ajudar aí as crianças no projeto social de esporte, né, de futebol, tanto de campo quanto de futsal. E a gente esteve lá acompanhando essas crianças que já receberam os kits. Né? Estivemos lá com o Reginaldo Silva, a Isaelma, Edlene Gonçalves. A gente vai trazer para você também essas informações. Só faltam 5 compartilhamentos para a gente já inteirar os 20 aí e iniciar as notícias. Enquanto isso, deixa eu ler o seu comentário aqui. O Cristiano Oliveira, ele disse que está em Bom Jardim, né? Acho que é ali perto de repartimento. A Valdirene Salles está no Buriti, ligado. Meu amigo Jocelino Kubitschek, meu parceiro JK, disse que é fã. Que é isso, JK? Nós é que estamos aí, né, engatinhando nessa área do jornalismo, enquanto você já trilhou grandes caminhos, é uma pessoa de grande sucesso. Blog do JK, né, super confiável. A Thay Fernandes está assistindo a gente nas Minas Gerais. Nazarena Almeida, em Senador José Porfírio, acredito eu, também ligado. Kathleen Will, obrigado pela audiência de todos vocês aí. A gente está aguardando agora os compartilhamentos para a gente iniciar com as notícias. Falta só um para 20, gente. Só mais um compartilhamento, a gente já inteira os 20 e a gente vai com as notícias aqui da região transamazônica Xingu e região oeste do Pará. Também lá na cidade de Medicilândia aconteceu nesse final de semana o primeiro encontro de vaqueiros e trilheiros. Essas turmas geralmente costumam estar bem longe um dos outros, mas em Medicilândia eles se encontraram. E foi uma festa muito bonita. Segundo a organização, nos 3 dias de festa somados, aí quase 4 mil pessoas passaram pelo parque de vaquejada Ildo Trevisan, né, que fica lá na Nova Fronteira, na Agrovila Nova Fronteira, a 3 quilômetros da faixa ao sul da vila. Foi muito bonita a festa, nós estivemos lá à noite, você vai acompanhar a reportagem completa aqui com a gente também. Medicilândia fez uma festa bonita aí, né? Vamos lá de notícias agora, e você que chegou agora, continua compartilhando. A nossa meta são 60 a 80 compartilhamentos nessa tarde de segunda-feira, último dia de julho, né? E a gente já entra agora com as notícias para você que está acompanhando. 14 horas agora e 14 minutos. Olha só, um avião fez um pouso forçado na BR-163, próxima à região lá de Novo Progresso. O deputado federal Zé Geraldo e o deputado estadual Ayrton Faleiro estavam nesta aeronave. O voo saiu de Santarém com destino ao município de Novo Progresso. Uma pane, os problemas nos motores obrigaram o piloto a fazer um pouso forçado na BR-163 em um trecho de asfalto. Por sorte, ninguém se feriu e o piloto conseguiu
conduzir toda a situação aí com destreza, evitando, né, um problema maior, uma queda desse avião, né, a machucar as pessoas que estavam, tanto tripulação quanto passageiros, né, e por sorte aí, portanto, foi só um susto mesmo, né, o susto para os dois deputados, que depois seguiram viagem de carro. Menos mal. 14 horas e 15 minutos agora na cidade de Altamira. Vamos em frente, meu filho? Olha só, deixa eu falar agora de um rapaz que aqui em Altamira atropelou um agente do Detran. Isso foi durante uma blitz. Detalhe, o rapaz ainda tentou subornar o agente do Detran. Olha só. No banco da delegacia, o rapaz calmo nem de longe lembrava o jovem agressivo que enfrentou três policiais militares e um agente do Detran. O motociclista trafegava na Tancredo Neves quando foi parado em uma blitz. Moisés dos Santos, de 26 anos, tentou subornar o agente de trânsito que não aceitou o dinheiro. E quando percebeu que teria a moto recolhida, o rapaz avançou com o veículo, atropelando o servidor público que tinha feito a abordagem. O cidadão tentou empreender fuga e, inclusive, até praticou a lesão corporal contra o agente do Detran. Jogou a moto para cima do agente, o agente está lesionado e o cidadão está sendo autuado em flagrante pelo delegado de plantão. O teste do bafômetro deu negativo. O rapaz disse que tentou fugir por causa da documentação da moto que está vencida. O motociclista pode responder por desobediência, corrupção passiva e lesão corporal. Se condenado, pode pegar até 3 anos de prisão. Que situação, hein, gente? Ainda agrediu ali, você ouviu aí a policial falando, né? Somou força com 2 policiais e mais um agente. Ai, ai, viu? 14 horas e 16 minutos, estamos no ar com o Xingu 230. Você que está nos assistindo pela primeira vez, esse é o Jornal Online, que leva você informação de Altamira e toda a região. Contamos com a sua ajuda pra gente. De que forma, Felipe, a gente pode ajudar? Deixa o seu like e compartilhe a nossa transmissão. Leve a nossa live para a sua linha do tempo e assim a gente vai também fazer o jornalismo, levar reportagens lá na linha do tempo e os seus amigos vão poder assistir. Portanto, é importante que você dê uma compartilhada e dê essa força aí para nós, certo? E olha só, aqui em Altamira um grave acidente foi registrado na cidade, isso lá na esplanada do Xingu. Um adolescente chegou a ficar desmaiado depois que o carro dele capotou. Dentro de um dos carros, o motorista, que é adolescente, desmaiou com o impacto da batida. A cena parecia de um filme. Era difícil acreditar que as vítimas haviam sobrevivido ao acidente ocorrido às 4 horas da madrugada, bem no centro de Altamira. Algumas pessoas conversam com o menor para tentar mantê-lo acordado. Tá vivo, cara. Tá vivo, tá? Respira, cara. Respira. A colisão aconteceu bem aqui no cruzamento da rua 7 de setembro com a travessa Edson Rodrigues. O motorista da caminhonete comemorava o aniversário na companhia de um amigo. No outro carro estavam mais 3 pessoas. Os ocupantes dos 2 veículos seguiam para uma festa. Segundo informações dos agentes de trânsito, o adolescente estava com sinais de embriaguez e trafegava na rua 7 de setembro quando o motorista da caminhonete invadiu a preferencial. Na batida, o veículo que o menor dirigia rodou na pista e ficou com a frente destruída. Já a caminhonete bateu contra a parede de um estabelecimento comercial. Parte da parede do imóvel desabou e a porta de ferro ficou amassada. David Ximenes, de 23 anos, e o amigo saíram sem ferimentos. O SAMU precisou de habilidade para retirar a vítima do veículo. O adolescente foi encaminhado ao hospital em estado grave. Os outros envolvidos no acidente foram levados para a delegacia. Apesar das testemunhas no local terem informado que era o adolescente quem conduziu o carro de passeio, Hernaldo Matos da Silva disse na delegacia que era ele quem estava ao volante na hora do acidente. Eu passei, busquei eles, passei pela avenida que fez a delegacia aqui, fiz o retorno, subindo para 7 de setembro, sentido a Fox. Aí foi onde veio a colisão da caminhonete com o meu Gol branco. Como é que o adolescente foi parar no banco lá do motorista? Imediatamente nós saímos do carro, eu estava em 3. 2, rapaz e eu. Eu saí do carro, né, não sei como, o carro deu uma piruleta, rodou, e eu saí do carro e o rapaz saiu também. Ele não saiu porque ele estava desmaiado.
O motorista da caminhonete ficou preso e, depois de pagar fiança, foi liberado. Aí, portanto, a informação para você. Você que está assistindo agora a nossa transmissão, leve a nossa live lá para a sua linha do tempo. E assim os seus amigos também vão poder assistir o nosso jornalismo, curtir a nossa página e ficar por dentro das notícias de Altamira e toda a região transamazônica e Xingu. Obrigado a você que já está plugado aí com a gente. Acesse também o nosso site, lá tem muitas notícias para você. Xingu230.com Xingu230.com é para você ficar por dentro. Aqui nós temos o nosso Facebook para você acessar, temos o nosso YouTube, o nosso site e o nosso WhatsApp. Sua participação é importante para todos nós. Compartilhando o nosso trabalho, você faz com que seus amigos também acessem esse canal de comunicação. Certo? Vamos continuando o programa. Deixa eu ver quem é que está participando aqui comigo. Marcos Medina, Fábio Henrique, Luiz Sena, a Rai Souto, ela está acompanhando a gente em Porto de Mós. Igleida Cambuí, tá ligada, né? Carlos Lima deixou um abraço, está em São Paulo assistindo a gente. Pediu um abraço aí, né, para a irmã Fátima e a filha de Chico Matias, que são domingos, né? Sônia Passarelli mandou um abraço aí para os filhos dela, Wesley Wagner, João Escobar, Elias Raquel Costa disse ainda bem que deu tudo certo, graças a Deus, acho que deve ser em relação ao pouso de emergência ali, né? Ana Braga está em Maringá assistindo a gente lá no estado do Paraná, Elisa da Silva Gomes, acho que é isso, né? Elda Coimbra também está assistindo, né? Andrelina Campos está ligada, Aide Santana. Obrigado, Ronete Costas, que a professora Ronete mandou um abraço para ela. Joelson Almeida está pedindo um alô para a galera lá no bairro Liberdade. Ô, meu primo, meu parceiro Joelson, um abraço, Joelson. Amanhã a gente vai aí no setor, viu? Aquele horário lá, bater um papo legal, um abraço. 14 horas 21 minutos agora e você que está assistindo, nossa meta agora à tarde é chegar pelo menos aos 80 compartilhamentos. Você que está assistindo agora, já compartilha. Você que ainda não compartilhou, leva para a sua linha do tempo, copia o link, joga nos grupos de WhatsApp também, que assim todo mundo vai chegando, vai ficando por dentro da notícia, vai curtindo a página e, ó, fica ligado conosco aqui, né? Compartilha aí a nossa transmissão, turma. Obrigado a todos que já deram esse apoio, tá bom? O Hemop em Altamira está com o estoque muito baixo de sangue. A situação já chega a ser crítica. E o Hemop está convocando os doadores que se dirijam ao Hemocentro na Brigadeiro Eduardo Gomes. Não dá para dizer que as férias escolares foram boas para o Hemopa. Afinal, esse é o período onde o estoque de sangue costuma ser o mais baixo durante o ano. A situação só não foi pior porque pessoas como seu Ademildo não permitiram. O ex-militar é doador há quase 40 anos e lembra como tudo começou. Na época era coletado ali no antigo CESP, né, na beira do rio. E os coletores, no que coletava, né, no caso, era o José Acácio, conhecido como Zezão, o João de Deus, né, entre outras pessoas que no momento eu não me lembro, mas era ali que era coletado o sangue. Agostinho também é conhecido por aqui. O segurança compartilha o sangue dele com quem precisa há 18 anos. De 3 em 3 meses, ele visita o Hemopa. Pensar na vida do próximo. E é uma coisa também que até te faz bem, por você saber do que se passa no próprio seu corpo, na questão se tem algum problema sanguíneo. Isso aí se tornou rotineiro. É cada dia melhor, entendeu? A coleta é feita por uma equipe especializada. Depois que o doador faz o procedimento, o sangue dele segue para uma outra sala, onde será armazenado e distribuído para quem precisa. Mas atualmente a realidade é outra. Faltam doadores e sobra espaço na geladeira. Todos os tipos sanguíneos estão com estoque reduzido. Até mesmo os mais comuns. O mês de julho, ele é um mês que a gente já espera uma baixa no estoque mesmo, em virtude das pessoas estarem de férias, viajar, e aí não se preocupar muito na questão de vir doar sangue, né? Uma das formas de atrair o doador tem sido uma ferramenta que todos conhecem bem, o celular. De posse dos contatos de quem já fez a doação, o Hemopa volta a chamá-los via SMS. A gente envia mensagem via celular para elas, pedindo para que compareçam para realizar a nova doação. Às vezes, os familiares, quando tem alguém no hospital que precisa de sangue, aí eles fazem uma campanha, né, para que os amigos venham, amigos, familiares, venham ao Hemopa para fazer a reposição do estoque. Para doar sangue, basta ser maior de 18 anos e estar saudável.
é rápido e fácil. Alguns minutinhos aqui podem salvar uma vida inteira. Quem doa, geralmente não sabe em que veia o seu sangue vai correr. Mas o seu Ademildo, do início da reportagem, já teve esse privilégio e até já ganhou um presentinho bem diferente. Essa pessoa, ela que ficou muito agradecida, né? E disse que ia me mandar uma galinha para me comer, né? Eu falei, olha, tudo bem, pode mandar. Mande sempre, que você puder, pode mandar, que eu gosto muito de galinha. As pessoas, elas sempre ficam agradecidas, né? E a gente, de certa forma, fica feliz com o sentido de você estar fazendo bem a alguém. Tá importante a informação para você. Você que tá ligado aqui no nosso Xingu 230, obrigado pela audiência. Ó, galera, daqui a pouquinho, depois do intervalo, você não sai daí, viu? A gente volta já já trazendo as informações de fogo no mato na região do São Joaquim, o reassentamento urbano aqui na cidade de Altamira, que causou muitos problemas para a população com fumaça, né? Medo do fogo pegar nas residências. Aqui da cidade de Altamira, a gente vai trazer essa reportagem. Lá em Itaituba, um homem foi preso acusado de abusar de 3 crianças. Isso estupro, viu? 3 crianças. Ele foi preso. Os detalhes você confere comigo também. E na cidade de Medicilândia, um ônibus teve o pneu da frente estourado e o motorista terminou quase caindo com o veículo de uma ponte. Olha só a sua situação que ficou isso aí. São informações que você precisa saber. São detalhes que você vai assistir já já, depois do intervalo. Não sai daí, é um instante só. Exames laboratoriais. Dentista, médicos, psicóloga e nutricionista. Venha conhecer o novo Laboclin. Já estamos funcionando na rua Manuel Buzeiro, 688C, esquina com Agrário Cavalcante. Proporcionar cada vez coisas novas e de qualidade para a população de Altamira. A tendência é só expandir, ampliar e melhorar, trazendo um serviço de qualidade e excelência, que é o que a população de Altamira precisa hoje. Supermercado Miro, produtos variados, atendimento e preço baixo. Em Medicilândia, você encontra o mais completo comércio da região. Conheça os itens básicos da dona de casa, seções de frutas, verduras, frios, brinquedos, utensílios domésticos e bebidas. Tudo em um só lugar, tudo pelo menor preço. Vendemos no atacado e varejo. Seu Miro espera você no centro de Medicilândia. Avenida Presidente Médici, fone 93-3531-1148. Todo dia tem promoção especial com produtos a preço de custo. Supermercado Miro. A família medicilandense se encontra aqui. Você já tem onde ficar em Medicilândia? Fique com a gente no Cacau Palace Hotel. Sofisticação para noites especiais, viagens a negócios ou a passeio. Hospedagem para toda a família. Nossos apartamentos são projetados para garantir um bom descanso. Central de ar, frigobar, TV por assinatura e Wi-Fi. No meio da Amazônia, você se hospeda com requinte e ainda conta com reforçado café da manhã, recheado de sabores regionais. Cacau Palace Hotel. Fone 93-99107-4030. Boi na Brasa Churrascaria, com almoço e jantar de segunda a domingo. 12 tipos diferentes de saladas, mesa de azeites, 12 tipos de pratos quentes, lasanha, 26 opções de carne, 3 das melhores marcas em sorvetes, sobremesas, chopp bem gelado e o melhor atendimento. Boi na Brasa, servindo no quilo e também no rodízio. Avenida Perimetral, número 3050, Sudan 2. Nesses primeiros 6 meses de trabalho da nova mesa diretora da Câmara Municipal de Altamira, tendo à frente o presidente vereador Dr. Loredan Melo, podemos destacar diversos avanços no Legislativo de Altamira, entre eles uma reforma completa no prédio e aquisição de novos equipamentos. Nesse período, a Câmara também realizou diversas audiências públicas para tratar de assuntos de interesse da população. A Câmara Municipal de Altamira quer estar cada vez mais perto de cada um de vocês. Utilize nos meios de comunicação para sugestões, elogios e reclamações. Câmara Municipal de Altamira. Preparem-se, dia 15 de agosto, o Cardoso Espaço Gourmet traz pra você uma super noite acústica com Sempre Mais PG, um dos maiores cantores gospel da atualidade, cantando seus grandes sucessos em uma noite mais do que especial. Não perca, dia 15 de agosto, no auditório do Cardoso Espaço Gourmet, PG.
verão está chegando e nós temos o sabor da felicidade para deixar os dias de sol mais refrescantes. Sorvete expresso goiano, sabores regionais, milkshake, sundae, casquinha e cascão, com uma cobertura que você já começa a comer com os olhos. Nosso sorvete já é sucesso entre os jovens. Venha conhecer nosso sorvete de açaí com banana. Sorvete expresso goiano, o melhor expresso de Altamira. Entrada do Amazônia Shopping e na Avenida Djalma Dutra, próximo da Extra Farma. E olha a gente aqui de volta com o Xingu 230, 14 horas agora e 30 minutos, 2:30 da tarde. Hoje é segunda-feira, 31 de julho de 2017, último dia do mês de julho. A partir de amanhã já é agosto e a gente, né, começa essa semana aí com pedindo a Deus proteção, né? Ó, você que ainda não curtiu a nossa página, gente, corre lá, dá uma curtida. E ó, falta um compartilhamento só pra gente já chegar nos 60. E a gente quer estender até os 80. Você que tá assistindo agora, já corre lá, já dá uma compartilhada. Faz a gente bater logo esses 60 compartilhamentos, né? E a gente já caminha para os 70. E assim todo mundo vai ficando por dentro das notícias, acompanhando as principais informações de Altamira e toda a região transamazônica e Xingu. Quero lembrar a você que amanhã a gente vai trazer uma reportagem bem bacana aí, né, sobre o primeiro encontro de vaquejada, de vaqueiros e trilheiros da Transamazônica. Aconteceu lá em Medicilândia, no Parque de Vaquejada Ildo Trevisan, né, a 3 quilômetros da faixa lá na Nova Fronteira. E a gente esteve lá acompanhando tudo aquilo, foi muito bonito, né, 3 dias de festa, né? O Thiago Vinícius, cantor lá de repartimento, esteve em Medicilândia, fez uma festaça lá, né? Um showzão muito legal mesmo. 14 horas 31 minutos agora. E você que ainda não curtiu a nossa página, já corre lá, dá uma curtida, né? Dá um like lá pra gente e fica acompanhando as notícias juntinho conosco. Mais 5 compartilhamentos e a gente chega nos 70, tá bom? E ó, dá a curtida na nossa transmissão aí também, né? Mais 5 compartilhamentos, a gente já chega nos 70. Vamos lá, galera, vamos fazer bater logo os 70 aí. Corre lá, já você que ainda não compartilhou, dá uma compartilhada. Margarida Santos, ela disse que está assistindo aqui o Xingu 230, disse que está muito bom, né? O Walter Santos também está ligado. Eli Oliveira deixou um olá, né? A Elisete Melo. Elias Reckel Costa disse que está em Tucuruí acompanhando a gente. Meu amigo Isaías Andrade acabou de dar uma compartilhada. Valeu, Isaías. Galera lá do Hipermemo, né? Lá na Galeria Zoom. Obrigado pela audiência. Joel Salmeiro disse que vai esperar amanhã, Joel. Eu combino direitinho com você, viu? Raimunda Martins está em Vitória do Xingu. A Ide mandou um abraço pra gente. O Marcelo Oliveira, lá da Aquinosburg, também está ligado aqui no Xingu 230. A dona Midian Costa, lá do Amazônia Shop, também está com a gente. Foi um evento muito bonito do Amazônia Shop, o primeiro torneio de game. E ó, gente, vem mais programações excelentes para você no Amazônia Shop. E lá você já sabe, toda sexta, ó, tem música ao vivo pra galera curtir a praça de alimentação. Gente, está sendo um sucesso. Toda sexta-feira está dando muita gente lá, né? Graças a Deus. Manuel Francisco disse que está em Santa Catarina acompanhando as notícias aqui de Altamira. Dona Ju Assunção também está ligada, né, para a gente aí. Quem mais está aqui? A Maria Leon está acompanhando a gente. A Maria Leon, ela deixou um boa tarde, mandando um alô para a galera da CDS e Festicia. Valeu, Maria. Ribamar Leite já colou na gente aí também. Todo mundo acompanhando o Xingu 230. E aí você que está assistindo agora, já corre lá, dá o seu compartilhamento, né? A gente falou em 80 compartilhamentos, só faltam 10 para a gente já bater essa meta aí. E olha só, fogo em vegetação assustou moradores aqui da cidade de Altamira. Isso foi no RUC São Joaquim durante a tarde de sábado. Olha só aí as chamas, né, que se alastraram pela vegetação seca. Isso aí foi um cinegrafista que filmou para a gente, um morador de lá, né, e denunciou essa situação. Muita gente ateia fogo aí e fica numa situação complicada para os bombeiros, né, que não conseguem conter essas chamas e termina causando esses problemas aí, muita fumaça lá na casa dos moradores, muita gente reclamando, inalando essa fumaça tóxica aí, né? E as pessoas terminaram chamando o corpo de bombeiros e os moradores mesmo tentaram apagar aí as chamas, né? Tentaram evitar que as casas fossem incendiadas por conta desse fogo no mato aí. Graças a Deus não houveram maiores problemas, mas, né, foi difícil aí para conter, gente. Então vamos ter mais cuidado aí, você que ateia fogo no mato, né? Obrigado. Tá aí, portanto. E olha só, gente, vamos para Itaituba.
Ok, fogo no mato. Vamos para Itaituba, porque lá um homem foi detido acusado de abusar de 3 crianças, estupro de 3 crianças. Olha só essa situação que a nossa correspondente, a TV Eldorado, que é a Band lá em Itaituba, traz para a gente agora aqui no Xingu 230. Veja. Paulo Almeida Silva, de 42 anos de idade, foi detido na última sexta-feira pela Polícia Civil, através da Delegacia da Mulher, acusado de estupro de vulnerável. As vítimas teriam sido 3 crianças de 6, 8 e 11 anos de idade, que haviam sido deixadas pela mãe na residência do acusado enquanto ela trabalhava na região de garimpo. Como Paulo ele não foi preso em flagrante, o fato se deu, segundo a mãe, há cerca de um mês atrás, nós o intimamos, porém não o encontramos e soube-se que ele iria fugir da cidade, né? Então, ante a isso aí, nós diligenciamos até a casa dele lá e o conduzimos coercitivamente aqui à delegacia para ele prestar esclarecimento ante aos fatos, né? As crianças fizeram o exame de conjunção carnal e tão logo saia o laudo nós vamos remeter para a justiça, né? Nós instauramos um inquérito, mas isso não significa que o seu Paulo ele é culpado ou não do delito que ele possa vir a cometer, né? Nós vamos pegar o auto de qualificação interrogatório dele e logo em seguida nós vamos liberá-lo. No xadrez da Delegacia da Mulher, Paulo negou as acusações e disse que tudo não passa de armação de pessoas que tentam lhe incriminar por um crime que não cometeu. Isso aí é mentira. Mentira que eu nunca fiz isso. Como é que eu vou largar do meu serviço pra mim lá abusar dessas meninas à noite? Tem cabimento uma coisa dessa? No dia que eu fui lá de noite, foi o dia que a minha esposa estava doente no hospital. Eu fui lá buscar uma roupa para ela. Aí eu abri a porta da casa para entrar para dentro, que eu tinha a chave. Aí fui lá no quarto, chamei a minha menina de 14 anos para ajeitar a roupa para me levar para a mulher lá no hospital doente. Aí foi onde que levantaram essa calúnia minha, disse que eu tinha mexido com elas. Mas por que as crianças iriam contar isso para alguém, um adulto? Mas isso aí, elas estão sendo compradas. A Jéssica, antes de apanhar as meninas contra eu, ela já tinha falado para mim que ou ia ver eu na cadeia ou então morto. Você acha então que tem alguém induzindo as crianças a falar isso contra tem, você? Tem, tem. Tem alguém, sim. Você é inocente? E eu sou inocente nessa história aí. Eu não tenho... Como eu mexer com essas crianças, moço? Eu trabalho. Eu trabalho das 7 da noite às 6:30 da manhã. Trabalho da 1 da tarde. Até 5:30 da tarde de novo. Paulo prestou depoimento ao escrivão Jair Rodrigues, mas a todo momento alegou inocência, chegando a chorar na frente da câmera ao falar de sua mulher e das filhas que haviam ficado em casa. Tem 2 filhas. As coisas, a menina aí viu, ela ficou lá chorando, né? E a mulher tá de resguardo, aí com essa confusão tudo, até a mulher quebrou o resguardo já. Bagunçou toda a tua vida? Bagunçou, foi tudo agora. Tá isso preso, aí. Mulher de resguardo? Então, eu estou aqui detido aqui. Eu não sei quanto que eu vou sair daqui agora. A menina passando necessidade lá em casa. Lá só eu vou para trabalhar, para dar de comer para elas. É difícil agora o negócio. Né? Tá difícil. Isso aí é uma calúnia que estão fazendo contra eu. Como é que você vai provar a sua inocência? Eu não sei. Eu tenho que arrumar 2 testemunhas. Mas, de acordo com a polícia, o exame de conjunção carnal é quem vai dizer se houve penetração. Porém, o estupro de vulnerável pode ser considerado apenas por passar as mãos nas partes íntimas de uma criança. Exatamente, até porque também o depoimento das crianças confirma que, de fato, ele abusava das crianças, né? Então, às vezes pode o laudo não ter havido a conjunção carnal, mas só pelo fato de você estar pegando nas partes íntimas de uma criança, isso já configura um estupro. Então é isso que nós estamos averiguando e nós vamos perguntar para ele agora. Meu amigo, investigação agora, né? Trabalhar direitinho aí para chegar aos resultados plausíveis, punir na forma da lei. Punir na forma da lei, não tem choro nem vela aí, meu filho. 14 horas 39 minutos agora, você que está assistindo, corre lá, olha, dá uma compartilhada, faltam 7 compartilhamentos apenas
para a gente já inteirar os 80 que a gente pediu para você. Então, você que está assistindo agora ou está assistindo pela primeira vez, leva a nossa live lá para a sua linha do tempo e garanta que a galera fique aí por dentro das principais informações de Altamira e de toda a região. Tem gente participando aqui conosco. Compartilha aí, meu amigo Gilmar Ritter. Ele disse que está assistindo lá no quilômetro 80 de Medicilândia. Ô, Gilmar, amanhã a gente tem a matéria da festa que teve lá no Parque de Vaquejada Hildo Trevisan, viu? Então chama toda a galera, avisa todo mundo que amanhã tem a matéria. Jânio Amorim está assistindo, um abraço. Ele pediu um alô para o irmão dele em Anapu, o Jairo Amorim. Valeu, compartilha, Jânio. Kaline Cardoso, é isso? Ela disse que está acompanhando em São Paulo a nossa transmissão. Sidney Cido está pedindo um alô para o filhão dele, o Maicon, né, que está acompanhando a gente também, obrigado. Isael Ferreira Lima, ele está acompanhando a gente em Palmas, ligado nas notícias. Miriam de Oliveira está em Pacajá, ligado. Jonathan Castro, estou ligado, chegou 230 em Manaus, mande um abraço para minha família aí no Ilvalândia, a família dele está, né? Que legal, que bacana. 14 horas e 40 minutos na cidade, 14h40, e faltam 5 compartilhamentos só para a gente já chegar nos 80. Continue compartilhando, você que ainda não compartilhou, e vamos lá de notícias. Na verdade, falta só um para 80, gente. Um compartilhamento só. Então, você que puder aí já, compartilha, né? Olha só, em Medicilândia, um micro-ônibus tombou em uma ponte na BR-230. A nossa querida repórter, correspondente do Xingu 230, Edlene Gonçalves, tem mais detalhes sobre essa situação. Olá, Edlene! Olá, Felipe. Nas primeiras horas da manhã desta segunda-feira, um micro-ônibus ficou atravessado na pista depois que o condutor perdeu o controle do veículo por motivo ainda não esclarecido. Passageiros que tomaram um susto dizem que o pneu da frente estourou e o veículo saiu do eixo da ponte. Ninguém se feriu. Por pouco, o veículo não caiu no igarapé do quilômetro 101, a 11 quilômetros do centro urbano de Medicilândia. Procurado pelo Xingu 230, a cooperativa responsável pelo controle dos veículos que fazem linha entre Altamira e Itaituba, ainda não se pronunciou sobre o caso. De Medicilândia, Edlene Gonçalves para o Xingu 230. Obrigado, Edlene, pelas informações, portanto. Que situação que ficou esse ônibus aí, hein, gente? Olha só esse vídeo enviado agora há pouco para a nossa redação. Mostra exatamente o veículo aí, olha só. Olha esse pneu aí, isso aí estourou, né, gente? Por muito pouco, mas por muito pouco mesmo, esse micro-ônibus não desceu ali, né, na ponte. Estava cheio de passageiros aí, se eu receber essa informação. Eles foram levados para um outro veículo, né, e seguiram viagem. O veículo saiu de Medicilândia com sentido a Uruará, e aí no 101 terminou sofrendo esse acidente. Segundo informações, o pneu estourou, né, e aí o motorista fez ali uma manobra e conseguiu evitar que o veículo caísse lá embaixo. Meu pai eterno de misericórdia. Que coisa, hein? Vamos falar agora de... Você que está assistindo a gente sabe que no verão, com essa temperatura toda, a gente está com ar-condicionado no último, né? Mas você pode economizar energia elétrica, por exemplo, com o uso do ventilador. A secadora de roupa, por exemplo, você pode evitar usar ela e usar o sol para secar a sua roupa. São algumas dicas de economia que neste verão você precisa ter cuidado, senão o verão termina sendo caro demais. Olha só. O verão está aí e com ele toda a alegria da estação das férias, do veraneio e também dos cuidados para não exceder o consumo de energia elétrica. O uso de aparelhos de climatização, ar-condicionado e ventiladores e as constantes visitas à geladeira aumentam bastante nesta época devido às temperaturas elevadas. Essas são as principais causas do maior consumo de energia no verão. O abre e fecha da geladeira, por exemplo, faz com que ela tenha que trabalhar mais, exigindo mais energia. O comerciante confirma que há mais gastos. Nessa época, realmente, a gente gasta um pouco mais, né, devido às crianças estarem em casa. E como eu tenho 3 crianças, né, duas crianças e um adolescente, então fico mais em casa, jogando videogame, banhando... Tem que encher piscina, tem que inventar algumas brincadeiras, aí está muito quente, é ar-condicionado, é ventilador e tudo isso, né? E a gente convida outros primos, outros amigos para estar em casa também com eles, aí você acaba fazendo algumas brincadeiras, algum entretenimento, você tem que ter com a criança, né? E final de semana você tem que levar para uma chácara, para um local, para um banho,
ou mesmo para parque, diversão, então você acaba influenciando no custo da família, tanto no final de semana quanto no, durante a semana, né? Porque acaba consumindo mais energia, alimentos e tudo mais, né? Gilson afirmou que a conta de energia chega com cerca de R$200 a mais nessa época. Para que você não tenha uma surpresa desagradável ao receber a fatura, observe como usar melhor os aparelhos sem perder conforto e qualidade de vida. Veja algumas dicas de economia. Nós sabemos que durante o verão, durante o período de férias, o fluxo de pessoas nas residências tende a aumentar e não diminuir, ou seja, nossas crianças estão em casa, as pessoas estão de férias, então nós temos que ter cuidado em relação aos gastos, principalmente com televisores ligados, as nossas centrais de ar, que nós sabemos que estamos em um município cujo o calor é muito forte, então tende a aumentar o tempo em que as nossas centrais estão ligadas, nós temos que estar atento, ligados a isso de fato. E em outros detalhes, como abrir a geladeira, que o nosso refrigerador hoje é 40% do nosso consumo de energia, então nós temos que estar atento ao nosso consumo para que nós não venhamos a ter surpresas ao fim desse período. É importante fazer sempre um acompanhamento do histórico de consumo. Nele, é possível saber quanto está sendo gasto. Esse valor, mais impostos e encargos, é que irá determinar o valor final da conta. Outras atividades para sair de casa também são válidas. Tá aí, portanto, a informação para você. Então, cuidados com o verão devem ser tomados aí, né? Para evitar outros problemas para você que às vezes termina gastando energia demais, né, gente? 14 horas 46 minutos agora na cidade de Altamira. A gente vai para um rápido intervalo comercial e na volta do intervalo a gente vai saber como foi a abertura do verão lá na cidade de Itaituba. Tem muita gente lá aproveitando as praias do Tapajós. A gente vai para o intervalo e com essa notícia a gente volta já já. Sai daí, não, estamos só. Agromiro, a loja das grandes promoções. Confira nossas ofertas. Vaso Mona Branco, apenas R$599. Kit Linha Certa, R$43,90. Vaso Branco Convencional, R$99,99. Prego, apenas R$6,98 a unidade. Luminárias Blumenau, R$59,90. Arame Liso, R$279,90. Cerâmica Savene, R$15,99. Cerâmica Ponta de Estoque, R$13,99. Toda a linha de botas com 30% de desconto. Massa corrida, apenas R$49,90. Pia inox Tramontina de vários tamanhos e ótimos preços. Cuba, R$159,90. Agromiro, a loja das grandes promoções, no coração de Medicilândia, Avenida 12 de Maio. O mundo da internet não para de evoluir. E a Topnet está conectada com essa evolução para lhe oferecer o melhor da tecnologia. Internet via rádio ou fibra com a velocidade que você precisa. Escolha o seu plano e parcele nos cartões em até 10 vezes. E a ativação é gratuita para quem já tem equipamento. E se você não tem, aproveite nossa promoção de parcelamento em até 10 vezes nos cartões. Pagamento à vista, você ganha um desconto especial. Agora não tem como você fugir da evolução. Topnet, nós evoluímos. Agora só falta você. Ative agora e ganhe a primeira mensalidade grátis. O Amazônia Shopping tem tantas opções que não vai deixar você sair dele sem dar uma passadinha na praça de alimentação. Um cardápio variado entre bebidas, refeições, lanches, sorvetes e jogos. Toda sexta à noite, uma boa música ao vivo. Amazônia Shopping, na Avenida João Rodrigues. Rua São Pedro, bairro Independente 1. Com a determinação e o trabalho da Prefeitura de Altamira, os dias de lama e poeira chegaram ao fim. Uma vida melhor para seu Gonzaga e Dona Eliane. Ah, antes era ruim demais. Poeira, lama. Agora pode andar até descalço na rua. Foi uma beleza, foi bom demais. Um serviço que veio na hora certa. Tem mais de 20 anos que eu moro aqui. Com essa benfeitoria, meu filho, a coisa ficou maravilhosa. Tudo veio na hora certa. Prefeitura de Altamira.
Sonhar é bom. Realizar esse sonho é fantástico. Pensando nessa realização, a Ideal Turismo quer lhe proporcionar a melhor viagem da sua vida. Então venha conhecer as ofertas da Ideal Turismo. Que tal conhecer vários destinos nacionais e internacionais? Temos pacotes completos, onde você gasta pouco e aproveita muito. Além de venda de passagens por milhas. Ideal Turismo. A melhor viagem da sua vida tem que ser ideal. Rua 7 de Setembro, Centro. Férias pra você, férias para a sua visão. Você vai curtir suas férias com as super condições e as melhores marcas de óculos solares nas Óticas Central. Sair de férias com estilo e economia. Não tem como não errar, não tem como não aproveitar. Toda loja com descontos especiais. Óculos de grau nas melhores marcas e modelos com aquela facilidade. Vem pra cá conferir. Você parcela nos cartões ou em até 6 vezes no crediário. Aqui tem férias pra você e pra sua visão. Óticas Central, a ótica da sua família. Muito bem, já estamos de volta com o Xingu 230 e a gente vai direto para Itaituba, porque lá a abertura do verão levou muita gente para as praias da cidade, no baixo Tapajós. Aliás, no Tapajós, né? Que ele não tem, né, igual o Xingu, tem alto e baixo. Mas ali na região de Itaituba a galera sabe aproveitar o verão. E olha, o solzão ajudou muito também. De acordo com os barraqueiros, o público foi bem menor do que na abertura do Itaverão em anos anteriores. Já para o representante dos pilotos de voadeira, o movimento de passageiros foi considerado dentro das expectativas do início do evento. Rapaz, está superando a expectativa, né? Que a gente pensava que ia dar baixo, mas graças a Deus está dando bastante gente. É sempre o primeiro dia dessa forma, mas graças a Deus está dando bastante gente. O movimento pode até não ter sido bom para todos, mas teve gente que veio do Mato Grosso e gostou de visitar a praia. Cuiabá. Limpa. A minha esposa queria conhecer demais. Aí eu falei, vamos dar um... Descarregamos aqui pertinho, Itaituba ali. Descarregamos e carregamos. Aí vamos ver a praia, uma coisa bonita, uma coisa gostosa. Primeira vez que você vem aqui? Na... Primeira vez que eu venho numa praia de água doce. Gostei, adorei. E você, gostou? Muito, pessoal, muito hospitaleiro, hein? Muito. Em outras vezes, se tiver oportunidade. Opa. Sim, bem muito bom. Bem melhor do mar, mano. Bem melhor do que a água salgada, bem melhor do que o mar. Agora você tá indo embora cedo, por quê? É porque nós tem que atravessar e tem que pegar, descansar um pouquinho, porque você já sabe, nós estamos tomando uma geladinha, então a lei está seca, nós temos que atravessar, descansar um pouquinho, fazer uma jantinha, aí que vamos trabalhar, né? No palco, Mauro Jegue se encarregou de animar o público presente. Sei bem que devido ao forte calor, a maioria preferiu ficar mesmo foi na água, refrescando e tomando aquela cerveja gelada. Nós sabemos que o Paranamirim é uma das melhores praias que nós temos no município de Itaituba. E hoje muita gente prestigiando. Queremos agradecer aí o prefeito que tem contribuído muito para que essa população tenha lazer, né? Tenha um evento de qualidade. E esperamos aí que no final do Ita Verão nós teremos aí o Vanderlei Andrade e que a população compareça. A presidente da Associação dos Barraqueiros reclamou da pouca movimentação nas bancas e principalmente das pessoas que insistem em levar bebida para a praia e acabam não consumindo nas barracas. A expectativa para os próximos é que seja bem melhor que hoje. É o que a gente deseja, né? Que a atração que foi prometida venha. O pessoal quer é atração para brincar melhor. Tá fraco, não tá bom. A venda, principalmente bebida, tá muito pouca. O pessoal vem com isopores, que a gente pediu tanto, vem, se abancam na mesa da gente. Ainda se chateiam quando a gente reclama que a gente tem uns produtos da gente para vender e continuam trazendo bebida de vidro, entendeu? Então não tem como controlar isso aí. O que a gente, para controlar, tem que
pedir para se retirar da mesa da gente com os produtos deles para a gente poder vender da gente. Já para a coordenação do Ita Verão, a abertura do evento atendeu todas as expectativas e a previsão é de melhorar nos próximos finais de semana. A gente tem um público considerável aí, um público grande ainda, é prestigiando aí mais essa etapa aí do Ita Verão, né, 2017, né, que o prefeito João Climaco aí não mediu esforço para estar realizando esse evento, né, e se Deus quiser vai só tende a melhorar nos outros domingos e no último vai ter aí a apresentação aí do Vanderlei Andrade, a escolha da garota Ita Verão, né, e várias outras atrações que a gente vai ter no decorrer dos finais de semana. 20º Ita Verão, né? Então isso tudo já se diz como é que é grandioso esse evento e é importante para a comunidade que gera emprego e renda. Eu realmente considero um sucesso porque tudo deu certo, né? Então a energia era um problema muito grave anteriormente, hoje nós temos energia que não ofereceu problema nenhum. A banda aqui, nada de ocorreu de anormalidade, então realmente isso que importa, segurança dos banhistas e uma tarde agradável de domingo. Está começando, nós demos início às festividades de praia no Tapajós, né? Agora temos até o dia 20 de agosto aí, certamente a população vai vir em peso, até porque as atrações no final sempre tendem a chamar mais público, né? No caso Vanderlei Andrade. A expectativa aí para um grande público no final, né? Sem dúvida, finalizar com chave de ouro o Ita Verão, total apoio aí da administração pública, através do prefeito Valmir Climaco, né, que tem dado total apoio a todas as secretarias para desenvolver um bom trabalho aqui na praia. A galera curtiu bastante. Nós vamos ficando por aqui, voltamos logo mais à noite a partir das 18 horas com mais informações aqui no Xingu 230. Eu espero todos vocês continuem compartilhando, levando a nossa live para todos os cantos e deixando seus amigos também por dentro da notícia. A gente se despede com belas imagens da cidade, logo mais às 18 horas a gente volta a se encontrar. Uma ótima tarde a todos e até lá!